Como hoje é véspera de São João, trago o poema Fogueira, do meu livro Entre Parênteses. E o poema diz assim: acendo hoje uma fogueira de São João imaginária. Em volta dela, as brincadeiras da infância, os sonhos da juventude e os medos da iminente velhice. Nela não faltam os fogos de artifício, nem os balões multicoloridos no céu do meu lugar. Também estão nessa lembrança as rezas da minha avó, as crendices de povo simples e uma fé dissimulada nos poderes de Santo Antônio. Daqui a pouco ela vai se apagar, deixando as cinzas de um tempo bom e diferente que traz uma saudade quase física do que já não é mais. Poema Fogueira, do livro Entre Parênteses.